Fala aí, tudo bem? Meu nome é Felipe e hoje a gente vai falar um pouquinho mais sobre automação residencial, né? Sobre assistentes virtuais e seus periféricos, mais especificamente sobre o bocal Wi-Fi, tá? Que é basicamente é um bocal para controle Wi-Fi de lâmpadas, tá? Esse aqui especificamente é da Sonoff, tá? Então ele funciona com o aplicativo WE-Link. Além dele funcionar via Wi-Fi, ele funciona também controle com sinal de rádio, né? Radiofrequência 433 MHz. Bom, antes da gente ir para a bancada e botar ele para funcionar, eu queria dizer que assim, no, na questão da automação residencial, cada item ele tem a sua função específica, tá? Isso aqui é um bocal para lâmpada. Mas não é viável colocar isso aqui em todas as lâmpadas da casa, por exemplo. Né? Em certos locais não cabe um equipamento desse. Né? Vai caber uma lâmpada, Wi-Fi ou somente um Sonoff Mini. Né? Depende do local, depende da necessidade. Tá? Então, assim, dito isso, a automação residencial ela não pode ser feita de qualquer maneira, ou seja, eu não posso simplesmente, num local que eu preciso controlar uma lâmpada, dizer que eu vou colocar um Sonoff porque ele controla a lâmpada. Ou vou colocar um bocal desse porque o bocal controla, a lâmpada e é mais fácil o bocal, tá? Mas isso tem que ser estudado exatamente qual a sua necessidade daquele local, tá? Por exemplo, se você precisa, ter o controle via interruptor da sua lâmpada, esse bocal aqui não vai ser muito interessante, tá? Mas vamos lá agora para a bancada, que eu vou abrindo ele, vou instalando e vou explicando isso melhor. Vamos lá. Agora aqui na bancada, tá? Tá aqui o bocal da Sonoff, né? Aqui você consegue ver uma instalação simples, tá? Nós temos aqui essa câmera superior, essa câmera em ângulo e essa outra aqui para dar uma visão ampla da coisa. Aqui tem uma instalação elétrica simples, onde tem um interruptor, um bocal e uma lâmpada. Acionou o interruptor, a lâmpada liga, é alimentada, no caso aqui, com 110, tá? Mas o bocal é bivolt. Aqui nós temos o bocal, né? Como eu disse, nesse caso é o da Sonoff, mas poderia ser o bocal de outra marca, tá? Especificamente esse da Sonoff, ele tem receptor RF433, ou seja, radiofrequência, é mais ou menos aqueles controles de portão eletrônico, né? No caso, eu estou aqui com um controle clonador, mas você vê aqui que ele é 433, tá? Em breve eu vou fazer um videozinho curto desse controle, demonstrando ele para vocês. Mas a princípio eu já vou deixar. Quem achar ele bacana, bonito, eu já vou deixar ele aí na descrição, junto com o link do bocal, tá? Basicamente, isso aqui é um controle 433 clonador. Ele clona outros controles, copia o código deles, e com esse controle eu posso, por exemplo, botar um portão em cada botão. Ou eu posso clonar o controle do alarme do meu carro, se for compatível, tá? Não é todo carro que funciona. Mas muitos carros funcionam. Tanto é que ele é originalmente, né, imitando o controle de um carro. Mas isso não impede que em cada um desses botões eu bote um portão, tá? Não tem nada a ver. O símbolo aqui é só para simular o controle de um carro. Aqui nós temos esse bocal, tá? E antes de, enquanto eu vou instalando ele aqui, a instalação é bem simples, tá? Desenroscou a lâmpada, enroscou o bocal e enroscou a lâmpada no bocal, beleza? Aqui eu vou desenroscar rapidinho para vocês verem. Aqui tem um botão, tá? E por esse botão é onde a gente vai fazer toda a configuração, tanto do Wi-Fi como do controle 433. Vou botar ele aqui de volta, tá? Lembrando que a partir do momento que eu instalo esse bocal, eu posso basicamente eliminar meu interruptor.
Porque o meu interruptor, se ele continuar instalado, ele vai servir como uma fonte de problema, basicamente. Ele vai atrapalhar o funcionamento do meu sonoff, do meu bocal, né? Por quê? Porque se alguém vir aqui acidentalmente acionar esse interruptor, desligar ele, desenergizar, ele para de funcionar totalmente, tá? Ele vai se desconectar da rede Wi-Fi e ele não vai funcionar nem pelo controle, nem de forma nenhuma, só quando alguém vier aqui e ligar ele novamente. Então eu vou ligar, porque ele estava desligado, tá? Para me saber, como ele não volta, ele ainda não está configurado, ele não vem ligado, ele não acende de imediato a lâmpada, eu venho aqui no botão dele e dou um clique. Cliquei, a lâmpada acendeu, ele está energizado. Então eu posso clicar de novo e apagar, tá? Bom, agora nessa parte a gente vai iniciar a configuração Wi-Fi do bocal, sempre iniciando pela configuração Wi-Fi, tá? Depois a configuração RF, ok? Lembrando que o bocal tem que estar energizado e a lâmpada no local. Tá com dúvida? Pressiona o botão aqui, verifica se está energizado. Acendeu, ok? Pressiona de novo, apaga. Agora vou compartilhar com vocês aí a tela do meu celular. Abri o aplicativo WE-Link, tá? Vou aqui em mais, adicionar, emparelhamento rápido. Lembrando, né, você tem que estar conectado na rede 2,4 GHz do seu roteador, tá? Ele só funciona em 2,4 GHz, ok? Aí você vai digitar, vai escolher sua rede, tá? O seu celular tem que estar conectado na 2,4 neste momento. Posteriormente, para controlar, você pode estar na de 5, mas para configurar tem que estar na 2,4. Seleciona a rede, coloca a senha. Ok? Pressiona aqui o botão, aí você vai apertar e segurar por 7 segundos, tá? Pode ser um pouquinho mais, 8 segundos, e nessa etapa aqui você pode ser meio flexível. Aí você vai pressionar e segurar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Você vai verificar aqui nessa parte aqui que ele tem um LED. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, tá? Um LED que está piscando rápido, mas é um LED verde e ele fica piscando rápido. Estando piscando rápido esse LED, você vai em próximo e deixa ele executar o processo de pareamento. Isso aqui ele vai fazer sozinho. Uma informação interessante: você tem que dar permissão ao aplicativo WE-Link para localização, tá? Ele Encontrei o dispositivo 91339 Sena Skill E-Link Smart Home. Você pode controlá-lo dizendo: desligue o dispositivo 91339C. A Amazon já achou ele, tá? Vou mudar aqui o nome para bocal. Concluído. Como eu dizia, lembrando que você tem que dar permissão, nas configurações do celular, aplicativos, você tem que dar permissão ao aplicativo da Sonoff de localização. Quando você dá permissão de localização, você permite que ele acesse o seu Wi-Fi para poder fazer essa instalação desse equipamento, beleza? Bom, aqui eu já consigo controlar ele, tá? Aqui ele está me dizendo, como dá para ver aqui, que o firmware está desatualizado, que eu preciso atualizar. Para atualizar, basta vir aqui nesses três pontinhos, clicar aqui, ó, Current Version, versão atual e a versão atualização. Vou aqui atualizar e vou dar confirmar. Aí é só esperar que ele vá atualizar sozinho. Pronto. Aqui ele já dá essa informação, dispositivo atualizado com sucesso, ele já está atualizado, aí só some ali o aviso de atualização. Continua funcionando normalmente, né? Aqui eu tenho as configurações temporizador, agenda, para escolher um local para um horário, um dia para ele ligar e desligar. E aqui o ciclo de tempo, onde eu posso dizer para ele ligar e desligar a cada tanto tempo, tá? Eu posso deixar ele num loop, tipo, a cada meia hora ele conta meia hora, conta 30 minutos, fica 10 minutos ligado, depois conta mais 30 minutos, fica 10 minutos desligado, ligado de novo, né? Ele fica alternando 30 minutos,
Aí liga por 10 minutos, aí desliga, conta 30 minutos, liga por 10 minutos e desliga. Até agora, só o da Sonoff tem essa função aqui, tanto o vocal quanto o Sonoff Mini, tá? E tanto o Sonoff Basic também. Só eles, os dispositivos da Sonoff têm essa função ciclo de tempo. Então fica ligado aí que se você acha interessante isso, precisa disso, você tem que comprar um Sonoff, ok? Bom, aqui está funcionando, né? A partir do momento que eu desligar aqui, o interruptor, ele vai perder conexão, tá? Vou tentar ligar ele aqui. Ele não vai surtir efeito nenhum. Ah, falhou. Tente novamente. Ele perdeu conexão. Então o meu interruptor se torna algo inútil, né? Ele mata o controle Wi-Fi do dispositivo. Aí eu ligo. A partir do momento que eu ligo, ele vai ser energizado, ele vai logar na rede. Aí depois que ele logar na rede é que eu retomo o controle. Já logou, já retomei o controle. Beleza? Agora aqui na parte final da configuração, onde você vai configurar o controle, né? Como eu disse, você precisa de um controle 433, tá? Esse aqui é um controle clonador, então ele não pode estar na função clonador, tá? Ele tem que estar na função emissão de código. Mas se você tiver um rolling code, mas se você tiver um controle comum, é melhor, tá? Porque aí ele vai ser especificamente para isso. Ele funciona já aqui bem no controle pelo aplicativo, né? Ele já funciona via comando de voz, por exemplo, ligar bocal. Desligar bocal. Funciona bem, tá? E agora a gente vai configurar a parte de controle 433, caso você precise, né? Essa parte é bem chata, tá? Ela é basicamente o seguinte: você vai pressionar esse botão por exatamente 3 segundos. Você tem que olhar muito bem aqui, nesses furinhos, aqui por onde você consegue ver o LED lá interno. Tem um LED de cor verde e um vermelho, tá? Eu não sei se é o mesmo LED ou são dois LEDs, mas é verde e vermelho. Então você vai pressionar aqui até o LED vermelho piscar uma vez, tá? Tem que ser uma única vez e tem que ser rápida. São 3 segundos basicamente. Então você vai segurar um, dois, três. Ele piscou vermelho lá dentro, tá? E assim que ele piscar vermelho, você vai apertar o botão que você quer gravar. Então você vai lá, ó. Um, dois, três. Piscou vermelho, aperta o botão e segura. Ele gravou, tá vendo? Eu até tinha gravado um previamente, então eu gravei esse e agora gravei esse. Segundo o manual dele, ele grava até 14 controles. Então a gente pode ver aqui que a partir do momento que eu aciono pelo controle, ele se reflete no aplicativo, né? E obviamente vai ser refletido no comando de voz. Eu posso acender, desligar por aqui, ligar por aqui, desligar pelo comando de voz, ok? Isso vai se refletir em qualquer lugar do mundo que eu esteja logado no aplicativo, desde que ele esteja conectado à internet, beleza? Que tenha Wi-Fi disponível para ele. Obviamente, o alcance do controle está limitado aí ao 433, que é geralmente gira em torno de 100 metros sem barreira, né? Ou seja, sem nenhum tipo de muro ou, enfim, nenhum tipo de construção no caminho. Bom, é isso. Basicamente é nisso que se resume esse dispositivo de automação da Sonoff, esse bocal, tá? Mais uma vez ressaltando, ele tem aplicações específicas, ele é muito útil, né? Se você souber aplicar ele bem, né? Ele pode se tornar uma dor de cabeça se você aplicar ele mal, por exemplo, deixando o interruptor no local, né? Continuar tentando usar o interruptor junto com ele, o interruptor em paralelo, né? Você não vai conseguir, você vai, enfim, vai ter uma dor de cabeça, vai ser um desprazer. Mas no mais, ele é bem útil, né? Ele suporta uma potência, uma lâmpada com uma pot... Ele suporta uma lâmpada com uma potência alta, até 400 watts, então assim, é bastante potência.
Foi isso a dica de hoje, né? Qualquer dúvida, tem o link do WhatsApp do canal na descrição. Lembrando, tem o link do controle clonador que é muito bom, tá? Você pode ter aí quatro portões configurados nele, você pode clonar o controle do alarme do seu carro se for compatível, e você pode usar ele para acionar aí um bocal da Sonoff ou até aqueles espelhos da Sonoff que são 433, também funciona com esse controle. Então é um controle bonito e bem versátil, né? Ele vai te atender em várias situações. Beleza? Link do controle, link do bocal da Sonoff que é o melhor. Cuidado que a galera vende aí, tenta passar outros bocais aí como se fosse da Sonoff, não é, tá? No momento esse aqui é o melhor por ele agregar mais funções nele, né? Na programação, enfim, e até na meio físico por ter o RF. Enfim, tá os links na descrição, links do link do WhatsApp do canal na descrição. Deixa seu like, deixa seu joinha e é isso e fui.